Na verdade, nós estamos vivendo realmente uma fase de ajuste, né? Tático principalmente. Nós fizemos um disso, primeiro trimestre, acho que muito positivo, só que com o Jadson jogando um pouco mais aberto. Claro. Renato Augusto um pouquinho mais centralizado, um atleta de velocidade, um 9 um pouco mais fixo. E com dois volantes, né? Com Elias, que, que tem uma qualidade inegável. E o time rendeu muito bem assim, né? Com o tempo, o Tite vem sempre conversando comigo, desde o começo do ano, nós estamos cravando que nós queremos jogar com... No caso, o Tite vem falando que gostaria de jogar com dois meias, independente do que setor do campo. O Jadson do lado vindo para dentro ou centralizando um pouco mais. Ele diagnosticou que nós estávamos com alguns problemas nossos da saída de bola. Nós não estávamos com tanta qualidade da saída de bola, porque nós estávamos saindo muito pelos lados do campo, ou seja, com o Fagner e com o Fábio Santos, na época. E com menos saída na parte de dentro. Então, ele começou a criar algumas alternativas táticas para que a gente pudesse sair um pouquinho mais por dentro, com a qualidade do Bruno Henrique e com os dois meias por dentro, que deu certo, né? Mas ainda falta alguma coisa, ainda estão numa fase de ajuste. Ele também gosta de jogar com dois meias um pouquinho mais adiantado do que jogou, porque nós estamos jogando com um volante fixo, dois meias. Ele também... Mas aí precisa avançar a defesa. Não. Para ficar compacto, né? Ele compacta bem, você sabe do que eu estou falando, que ele compacta muito bem. Eu considero didaticamente os melhores treinadores do Brasil. Sim, eu também. Pelo tempo que eu convivi e convivo no futebol. Então, nós estamos sim com uma fase de ajuste. No jogo agora, o time fez uma grande partida, no meu modo de entender, principalmente no segundo tempo. No primeiro tempo, teve mais posse de bola, realmente, não agrediu tanto como nós esperávamos com os três atacantes, porém, funcionou o que o Tite realmente gostaria. E agora é dar sequência ao trabalho para ver que ele possa encontrar o quanto antes a maneira ideal da equipe jogar para tomar o corpo e seguir da maneira que ele gostaria. Vanderlei. Só fazer uma perguntinha rápida. Vanderlei, não, para a gente poder seguir, que tem que falar então. Vanderlei, depois eu passo de volta. Vamos lá, Vanderlei. Elias fica ou não fica? Elias fica ou não fica respondendo? Fica. Fica. Pronto, já está respondido. Em relação à situação financeira do Corinthians, você já falou que está tentando pagar todo mundo, aí, os que estão atrasados. É nítido que caiu a receita. Caiu em quê? Está entrando menos dinheiro, porque senão está pagando todo mundo, né? Imagino que seja isso. Qual a receita que caiu? Olha, Vanderlei, eu não sei se eu sou o cara ideal para comentar isso, porque eu tenho um departamento financeiro. Você falou que é a receita do bolo. Não, mas uma coisa que eu vou falar, porque eu acompanho o dia a dia do clube e converso com todos, tanto o presidente, principalmente, que eu tenho um relacionamento ímpar. Está claro que uma receita, uma das principais fontes de receita que nós tínhamos era a renda do estádio. Perfeito. Né? Que hoje vai para o fundo para pagar um estádio que é nosso e que nós temos maior orgulho. Está pagando uma propriedade. Temos maior orgulho de assumir isso e com isso acabou prejudicando também um pouquinho o nosso orçamento. Bastante, mas além disso... Porque a torcida do Corinthians é muito presente e a nossa renda nos nossos estádios é muito alta, né? Então, com isso, sem dúvida nenhuma, nos ajudava no dia a dia, nas contratações, em termos de salário, nos ajudava sim. Né? Mas teve outros lados que também alavancou, né? Os dias de televisões também, também alavancou um pouquinho. Então, quer dizer, é o que eu estou falando, o ajuste que o presidente está dando nesse período que nós estamos agora, 2015, para realmente 2016, a gente, no caso, o clube está realmente... Quer dizer, pagar o estádio esvaziou o cofre do futebol. Um pouco. Mas também não podemos negar o orgulho que nós temos de fazer parte disso. Sabe o que acontece? Claro. Todo mundo, às vezes, quando fala desse tema, acha que é uma culpa. Não, pô, o Corinthians não tem receita, mas... Você comprou um patrimônio. Eu acho que o maior orgulho... Claro. Você sabe, né, Helena? Muita gente vincula, pô, agora nós estamos sem dinheiro, estamos passando um momento, mas estamos construindo um patrimônio maravilhoso. Casa própria, casa própria, custa dinheiro. É uma coisa de maior orgulho para todo corintiano. Mas é importante falar isso. Claro, sem dúvida nenhuma. Vocês, quando contratam um jogador, assinam o contrato com um jogador, ele lá tem um monte de cláusulas de tudo que o clube tem que fazer para ele. Pagar tanto no dia tal, isso, aquele e tal, algumas outras mordomias.
Vocês não exigem nada do jogador, nada. O cara não precisa ficar em forma em 30 dias, em 20 dias, em 40 dias. Quer dizer, na iniciativa privada, o contratado tem metas a serem cumpridas e batidas. No futebol profissional, hoje, jogador ganhando muito, não é problema meu, mas ganhando muito e não tem obrigação nenhuma nem de ficar em forma. Olha, Godoy, é curioso essa colocação realmente. Não tem, em seus devidos contratos, nenhuma exigência, né? A não ser as normas que nós temos internas, né? Que vocês conhecem muito bem, que são normas bem tranquilas em termos de comportamento, de dia a dia, de atraso, que essas coisas são uma coisa de menor expressão quanto você fala em termos de contrato. O que nós, quando nós contratamos um atleta, que nós ficamos no dia a dia, realmente, antes da contratação, é diagnosticado se o atleta tem lesão, se não tem lesão, se está em forma ou não está em forma, e a gente conversa com todos os envolvidos do departamento para que a gente crie uma meta, mas nós internamente, para que a gente possa deixar o atleta nas devidas condições, né? Para que a gente possa, questão de peso, questão de lesão, questão de força, questão de equilíbrio, todas essas coisas que nós diagnosticamos, para que a gente possa colocar o atleta nas condições. Porque não cabe mais, né, Godoy, hoje em dia, um atleta para jogar no alto nível, que está um campeonato brasileiro em termos físico ou de competitividade, todas essas coisas, estar abaixo de seu nível melhor técnico, né? Até porque o atleta mesmo pode até vir a passar uma grandíssima vergonha se entrar num campeonato sem as devidas condições. Mas nós, internamente, realmente nos cobramos e cobramos os atletas de uma maneira bastante positiva para que todos estejam realmente em suas devidas condições, né? Edu, os telespectadores questionam aqui muito e querem saber por que o Corinthians não está aproveitando jogadores da base e tem repatriado jogadores como Christian, Elias e provavelmente o Dentinho com salários astronômicos e péssimo custo-benefício. Essa é a pergunta do Miguel Almeida e também tem o Walter José de Mello, quer saber se o Dentinho vem ou não vem. E aí? Então, mais uma vez, eu não sei quem vinculou que os atletas chegaram com salários astronômicos, né? Pegamos os atletas livres no mercado, não tivemos nenhum dinheiro envolvido em termos de negociação de clube para clube. Os atletas não têm um salário ruins, mas também não têm salários astronômicos, como se falaram. Lembra no começo do programa, quando você me perguntou qual é o tipo de pergunta que incomoda internamente? Esse tipo de pergunta para os atletas é um tipo de pergunta que incomoda internamente, porque vivem vinculando. Edu Dracena, Wagner Love, Christian são atletas que valem 2 milhões de reais. Não é verdade. E isso daí, para mim, para nós no dia a dia, tem que estar todo dia explicando que não são atletas desses valores que todo mundo está falando. Eu gostaria de poder falar o salário dos atletas, mas não posso, por uma questão de educação e até, né, de privacidade do negócio. Claro, né? Claro. Mas não são, não tenho nada. São atletas que vieram num momento bom. Atletas da base. Os atletas da base, nós já estamos trabalhando há bastante tempo os atletas da base. Só que tem um período para cada um deles, né? O Malcom é um grande exemplo. Subiu, treinou bem, jogou bem, se manteve e está aí com a gente até hoje. Ontem em campo, tivemos um grande exemplo. Marcel. Né? Marcel estava em campo, estava o Iaco. Até me lembrou um pouquinho você, sabe? Obrigado. Que é canhoto jogando. E jogou bem. É verdade, o Iago é outro atleta que é nosso, que é da base. Fizemos um trabalho com o Iago que ninguém fala. O Iago era atleta nosso da base, nós emprestamos ele para o Bragantino. Ele fez um ótimo trabalho no Bragantino. Chegou no começo do ano para um planejamento de elenco, nós precisávamos do zagueiro. Quem nós trouxemos? O Iago. O Iago está aí, está jogando bem, fez ótimas partidas no Campeonato Paulista e está jogando muito bem. E ninguém falou do Iago. Hoje tem o Marcel. Estamos trazendo outra vez o Arana. Né? Nós estamos trabalhando, né? Só que não é tão fácil como as pessoas nos cobram, não é? Ah, coloque todos da base. Nós estamos trabalhando da melhor maneira possível para que quando colocar no momento legal. Para nós a maior satisfação é poder colocar o Marcel e o pessoal falou, joga muito, do que falar, putz, não está pronto. E o Dentinho? O Dentinho, ele tem um problema com o clube, né? Com o seu clube, e eu estou esperando, nós, como clube, estamos esperando o que vai acontecer com a situação dele lá. É o Shakhtar ainda? Isso, ele está lá. É ruim de negociar.
Shakhtar. Estamos esperando ver o que acontece. Talvez possa surgir uma grande, ou talvez uma grandíssima oportunidade de mercado quanto ao custo-benefício que nós acreditamos. Que nós acreditamos que às vezes pode ser um bom custo-benefício para o clube, mas que nada está sendo vinculado, nada está pronto, não tem um pré-contrato, não tem nada. Estamos esperando primeiro o que vai acontecer com ele para depois tomar as devidas providências. Bacana. Edu, de acordo com o combinado, nós vamos liberá-lo. Obrigado por nos atender.